Wombo combo! That ain't Falco! That ain't Falco! Oh! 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 Where are you at? Where are you at? Oh! Oh my God! Wombo combo! Oh! Get your ass whooped! Esse é o tal do Mula. É isso mesmo. Ah. Não! Olá, Marilene. Venoninho Extreme é o Venom Extreme. Venoninho Extreme é o Venom Extreme. Não, nada a ver, irmão. Eu também. Eu estou sentindo uma treta! Não, você é burro, cara, que loucura. Foda-se. Surprise, motherfucker.